Olá, meu nome é Victor Boteni, sou violista da Orquestra Sinfônica Brasileira. Estou aqui em Corumbá pela primeira vez, conhecendo o Instituto Moinho Cultural. Estou muito feliz, eu sou um ex-aluno de um projeto parecido como este. E foi um prazer imenso trabalhar com os alunos, foi uma semana muito produtiva de aulas e aprendizados. Eu, como professor, também aprendi muito com os alunos. E fica aqui meus parabéns a toda a equipe e desejo vida longa ao projeto.